Eu sempre tô. Se ele fica mexendo sozinho? Que estranho! É aquele negócio que ele tava fazendo no tablet? Ele tá seguindo? No tablet não, no notebook. Caramba. Meu Deus, tá bem mal. Vou usar o zoom. Tá em GPS, ó lá. Ele sabe sozinho também? Aí. Se você deixar ele sabe sozinho? Travou. Parece uma hélice aqui que travou. Uma hélice aqui que travou. Ó. Não mexo mais. Aí vamos entrar. Ó. Vamos entrar, deixa ele aí. Agora travou, né, Arthur? Trava. Olha lá. Ele descendo. Agora ele travou. Ele desce sozinho? Ele que tá descendo. Agora você tá descendo. Ó. Cada coisa que o ser humano inventa. O que será ser humano mesmo? E hoje não tá muito bom pra voar. Você não tá filmando negócio lá?
tá ventando. Por que o seu Ronaldo deixava o drone em cima do trem? Ia ser legal, né? Quantos minutos tá aí já? Já deu 9. Olha o vento, né? Ela vai longe. Vamos ver até onde que ele vai. Vai lá no cemitério. Se estivesse com a câmera, nem ia lá no cemitério. Ué, tá tremendo, ó. Tá vendo a antena? Tá tremendo. Tá vendo? Olha, ó, tremendo ali, ó. É o vento. É legal aquele drone que tem a câmera redonda. Ontem. Deve separar certinho. Tem que ser reto. Não, tem que ser reto e em cima da tábua. Levanta ele de novo.